Como vão entrar no Oppenheimer então? Vamos entrar na bomba atômica? É. Primeiro, tá. É, bomba atômica e. O projeto... como, é, como, é como falei, o, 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 o Turing não é o único cara envolvido na, na construção da. na quebra dos códigos alemães. Como o Oppenheimer não é o único cara que, envolvido na construção da bomba atômica. Desde que se sabe, né, desde que a ciência ela aceitou que é tudo, né, tudo é feito de estruturinhas microscópicas, não, invisíveis, né, chamadas átomos. Tudo é feito disso, né? É, a ciência passou a girar em torno do entendimento cada vez maior dessas estruturas. Lá no século XIX ainda o Rutherford, né, ele disse que é, esses átomos não são, assim, uma bola de sinuca sólida. Tem partículas que são que, que compõem esses átomos. E aí a uma francesa chamada Marie Curie ela, ela descobre que é, alguns desses átomos emitem, um, emitem energia né, na forma de radiação. Radiação é a emissão de energia. E de onde vem essa energia? Essa energia vem de algum processo. Não entendível, e ninguém sabe exatamente como é que funciona, mas eles emitem essa energia, essa radiação. E aí, olha só, já é no final do século XIX, começo do século XX, que a sociedade, eu estou falando de sociedade assim, gente normal mesmo, começa a discutir a possibilidade, gente, será que existe existiria nos átomos um segredo? para o desenvolvimento de um explosivo gigantesco, né, de uma liberação de energia gigantesca. Será que os átomos guardam uma, uma quantidade de energia monstruosa que está aí para ser para ser é, colhida de alguma maneira? Mas ninguém sabe, né? Isso é aquela coisa todo mundo conjecturando, mas é igual a gente conjecturando hoje sobre dobra espacial. Dobre... Nossa, como é que seria viajar para as. Vezes? Ninguém sabe como é que vai fazer é. isso na prática. É... Então, inclusive foi o H.G. Wells, o, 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 o autor. É a Máquina do Tempo. É, a Máquina do Tempo, Guerra dos Mundos, é. né? Foi o H.G. Wells o cara que cunhou o termo armas atômicas. É no, mesmo? Num, num livro dele, que eu não sei se foi traduzido para o português, velho. em 22, chamado The World Set Free. The não. World Set Free. O mundo libertado. Né? É, ele cunhou o termo armas atômicas, que seriam uma espécie de. Olha só, uma espécie de explosivo de explosão contínua. Ele continuaria explodindo um negócio meio doido. Mas assim, ele fala que, que na ideia dele é um átomo explodindo, depois um átomo explodindo, depois um átomo explodindo. E isso é muito importante para um cara que eu já mencionei aqui, que foi o Léo Zillard, que era um judeu húngaro. E é incrível como que a história da bomba atômica está ligada a cientistas judeus. Né? Boa parte deles, boa parte dos protagonistas eram de cientistas judeus, de uma origem ou outra. Inclusive o Einstein, né? É. É... E a história realmente ela toma forma, <laughs> desculpa, ela toma forma com a chegada do Hitler ao poder na Alemanha e o discurso antissemita dele, porque esses cientistas judeus de formação alemã que estavam trabalhando na Alemanha começam a fugir do país e vão fugir para onde vão fugir para a Inglaterra ou principalmente para os Estados Unidos né? mais longe possível mais longe possível dali então é, esse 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 conhecimento né, de que os átomos em tese poderiam gerar essa energia muito grande né, com sua quebra, que não se, não se conhecia esses termos de fissão atômica, que hoje a gente fala fissão atômica, é, é, explosão bomba. Ninguém usava esses termos ainda, era um negócio muito, muito imaturo. Mas o Léo Zilard, que era um húngaro né, nascido no ainda Império Austro-Húngaro, né, ele, ele estudou em Viena e, com a queda do Império Austro-Húngaro em 1918, né ele vai para a Alemanha. Ele fala: ah, aqui não tem nada mais, pai está destroçado, vou para a Alemanha. Lá na Alemanha ele se torna estudante de, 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 de pós-doutorado do Einstein. Apresenta lá uma tese que é muito elogiada pelo Einstein, enfim. E o cara constrói uma carreira né, bem sucedida. Ele é um físico experimental, o zilard ele, ele tinha uma formação em engenharia e, posteriormente, uma formação em Física. Então o cara conseguia tanto imaginar as coisas quanto construir as coisas. E o Zilad, com a, a subida do Hitler ao poder, ele imediatamente fala: Isso aqui não é seguro mais, vazei. Foi para Inglaterra primeiro. Lá na Inglaterra ele fica uns, uns anos e depois ele vai para os Estados Unidos. Mas é lá na Inglaterra, se eu não me engano, em 1935, 35, que ele muito. Muito decepcionado com o Rutherford, o Ernest Rutherford, que é um cara que quem estuda no ensino médio aí conhece muito bem o nome dele, né? O Rutherford, por conta é do modelo atômico. É, Rutherford era um cara que também é um gênio na época, ganhador do prêmio Nobel já, mas que tinha publicamente dito que esse negócio de bomba atômica era, era, era furada. Ninguém vai construir isso, isso é muito difícil, isso aí é, não difícil, não, inviável, inviável fazer essas coisas. E aí o lado fica, pô, como assim inviável, cara? entendi, entendeu? Ele fica decepcionado com o Rutherford e ele costumava dar umas saídas para caminhar. Aquelas, tem gente que tem, sair para onde você tá, eu não sei, eu tô em pensar. É, eu sou assim. É. Aí o cara sai para pensar, e um belo dia ele saiu para pensar e ele tinha lido o livro do, do, do H.G. Wells, né? é, e ele saiu para pensar e segundo ele, foi num semáforo lá em Londres, um dia que tava uma tinha chovido muito de madrugada, estava nublado, aquele frio ventando, e ele, esperando o semáforo, abrir né, o semáforo de pedestre, abrir, e aí quando ele pisou, abriu, aí pisou na, na, na rua, né, botou o pé na rua, ele teve esse estalo na cabeça. Né, pá, teve esse estalo de um nêutron, que é uma partícula que tinha sido recentemente descoberta, um nêutron batendo num átomo que liberava outros nêutrons que batiam em outros átomos que liberava outros nêutrons, que batiam em outros átomos e assim... Reação em cadeia. Infinitamente. Que ele batizou de Chain Reaction, ou Reação em Cadeia. Aí ele ficou Porra. Porra. É isso. Só que ele não... Ó, nesse momento ele não sabia em que Reação em Cadeia, em que. Em ferro? é Em cobalto? Entendeu? Em manganês? Não sei. Né? Depois que ele foi né, perceber que o urânio seria o, o. Mas muito depois, foi perceber que o urânio seria o o, o elemento ideal para isso. E como é que ele percebeu isso? Aí acontece em 1938, natal de 1938, lá no, na Alemanha, em Berlim, na verdade. Dois cientistas. Otto Hahn e Fritz Strassmann, fazendo é, experiências com uma quantidade ínfima, infinit, muito ínfima de, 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 de urânio que eles tinham conseguido né, através de uma parceira de pesquisa de longa data, de décadas, do Otto Hahn, né, que era a Lizzie Meitner, uma, uma mulher que foi a segunda mulher a conseguir um diploma, um doutorado em física na Universidade de Viena. E ela era alemã, judia, a judia? É, judia austríaca. Austríaca, tá. É, judia austríaca. Ela era judia austríaca e ela trabalhava na universidade de Berlim já há muito tempo. Só que em março de 38 teve o quê? Teve o Anschluss, ou a união, né, entre a Alemanha e a Áustria. Então, quando a Alemanha absorveu a Áustria, o passaporte austríaco dela passou a ter validade nula, né? É. Ela se tornou uma cidadã alemã. Nesse momento, ela, como uma judia de nacionalidade alemã, ela decidiu pss, vazar do país. Ela vazou do país, ela foi para onde? Ela foi para Dinamarca, onde outro cara conhecido do, da galera do ensino médio, Niels Bohr, né? outra sumidade é, no campo da ciência nessa época, é, ofereceu uma vaga para ela no instituto dele. E aí, a Lise Meitner, ela tinha começado a fazer esse trabalho com o Otto Hahn e o Fritz Strassmann para testar né, o urânio com emissões de nêutrons, né, baseado num trabalho de um italiano, também muito importante, que tinha sido feito no ano anterior, um italiano chamado Enrico Fermi. Porra, só, é. só sobrenomes aí. Só sobrenomes interessantes, só é. sobrenomes de gente grande. Então, o Fermi, para você ter ideia, o Fermi, ele era italiano mesmo, né? Etnicamente italiano, católico, inclusive, é, ele, ele tinha ganhado o prêmio Nobel em 37. E aí o, o Fermi ele foi para a Suécia receber o prêmio Nobel dele, e nesse meio tempo o Mussolini passou as leis raciais, né? Porque o Mussolini, depois da guerra com a abissínia ficou isolado diplomaticamente e. Para se aproximar para agradar a Alemanha, ele passou leis raciais na Itália. Pela primeira vez, condenando e diminuindo a, a liberdade dos judeus na Itália. Enrico Fermi não era judeu. Ele era casado com uma. Então ele da Suécia não voltou para a Itália, pegou um navio e foi para os Estados Unidos. Tá? E aí deixou na deixou de herança na Europa esse trabalho dele, de. de, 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 de é bombardeamento de elementos químicos com urânio, com, desculpa, com nêutrons, com nêutrons. E aí a Lise Meitner e o Otto Hahn começaram a experimentar com, com, com urânio, né? E aí em dezembro de 1938, o Otto Hahn já estava sozinho na, na Alemanha, se comunicando por carta com a Lise Meitner. E eles descobriram o seguinte, que se, né, se tal estimulação fosse feita num experimento que fizeram bem próximo do Natal, ele e o Strassman, eles observaram que após esse bombardeio desse urânio aconteceu uma coisa interessante. Um dos um dos elementos que foi que foi analisado depois desse bombardeio foi o bário, creio que foi o bário, né? Só que o bário tinha uma massa muito menor do que o urânio, né? De um o que, que, que aconteceu aqui? Como assim, Bário? Se o número atômico do urânio, 238, né, o, o Bário, era, tem um número lá, os caras fizeram a, a matemática e descobriram que o outro era criptônio. O que aconteceu? C cadê, cadê o urânio, mano? Cadê o urânio? Mano? Eu bombardei com o um nêutron. Saiu o Bário? Nossa. O que, que que deu aqui? Ele escreveu pra, pra Lizzie Meitner uma coisa louca aconteceu aqui, não entendi. A Lizzie Maiten, meu... Ela já estava na Suécia, passando o Natal com os parentes lá na Suécia. Ela recebeu aquilo e falou: Não é possível. Aí ela estava com o sobrinho dela, que era alemão, que já tinha. Rudolf Fritz, já tinha, já tinha fugido da Alemanha há muito tempo, nem né, em 1933 ainda. Já tinha estudado na Inglaterra e depois foi aluno do, do Niels Bohr também. E os dois replicaram aquilo na Suécia, com os mesmos parâmetros que o Otto Hahn tinha feito. E aí. Eles observaram que sim, o que tinha ocorrido ali foi uma ruptura do átomo. Os caras tinham bombardeado o átomo com um nêutron. O nêutron desestabilizou o núcleo desse átomo e tinha nascido ali dois, dois outros elementos, dois outros elementos. E também tinha ocorrido uma liberação de energia que a Lizzie Meitner fez os cálculos. E Ela descobriu que é o que dois milhões de nano nanoeletrovo... cara, agora tá, tá mas era surfia. uma coisa absurda. Né? É um negócio assim que ela ficou o que que é? aí, <laughs> oh, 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 né? Aí foi o sobrinho dela, o Fritz, que falou o seguinte: "Isso aqui que aconteceu chama-se fissão". Aí ele que cunhou fissão, fissão nuclear. nuclear, né? Que que a Lise Meitner fez? Confirmou o que o Otto Hahn tinha feito. O Otto Hahn foi lá e começou o processo para publicar aquilo, né? A Lise Meitner, como agradecimento, falou, né, falou pro Pro o Bohr. cara, aconteceu isso, aconteceu uma parada muito Com, louca, é velho, muito doida aqui. Mal é o seguinte, você não fala para ninguém, viu? É. Não fala para ninguém não, porque nós estamos publicando ainda. E O Niels Bohr morreu aqui. O <laughs> que, que ele fez? Ele foi para os Estados Unidos para participar uma conferência lá no começo de 1939, no navio ainda, no navio ainda. Não aguentou. <laughs> Eu não queria falar nada não, mas. <laughs> teu o pessoal é. e fazer uma parada muito louca e os caras ficaram meu como assim cara aí na hora que esse navio atracou em Nova York né esses outros caras que escutaram o Newsboy que o News Bor falou assim eu contei para vocês mas pelo amor de Deus <laughs> não sai daqui não sai daqui os caras pode deixar <laughs> aí foi cair a notícia no ouvido de quem do Léo Zilard, que já estava lá em Nova York Aí o Deus lá ficou louco, por quê? Porque o negócio aconteceu na Alemanha. Putz. É. E aí ele foi atrás do Enrico Fermi, que já estava trabalhando na Universidade de Colômbia lá, e os dois fizeram o quê? Replicaram o negócio e viu que era de verdade. Né? E aí o Zilar falou: porra, é de verdade, temos que fazer algo a respeito. Ele foi até a casa do Einstein e falou, cara, nós precisamos da sua ajuda, porque não, ninguém vai fazer o presidente. Escutar, né, dar confiança para isso. Só você que tem essa capacidade lá. Ah, então tá bom. Einstein, na hora que escutou, falou: Porra, nunca tinha pensado nisso. E aí o Einstein escreveu a carta. Escreveu? Não, o Einstein assinou a carta. Quem escreveu a carta foi o Zilá. Ele assinou a carta e aí o Zilá entregou para o Alexander Sachs, que era o banqueiro que tinha acesso direto ao presidente. E aí o presidente viu aquilo e falou: "É, então temos que tomar uma atitude". Aí a, a, autorizou a criação do uh, Comissão do Urânio. Muito bem. O urânio <laughs> não é um negócio que é achado em grandes quantidades nos Estados Unidos. Tem uma fonte grande no Canadá, mas a maior fonte do mundo na época estava no Congo Belga. Hoje República Popular do Congo. Então o que aconteceu em maio de 1940? Os alemães ocuparam a Bélgica. Né? E o gerente, esqueci o nome dele agora, o gerente dessa mina de urânio na Bélgica, o belga, um cara belga, gerente dessa mina de urânio na Bélgica, ele falou: nada de bom vai vir disso. É. E se de repente me manda aqui uma ordem para encher um cargueiro de, de minério de urânio e mandar para a Alemanha? Né? É, não. Aí ele, por conta dele, ele botou o minério que ele tinha em mãos num cargueiro e mandou para Nova York. Por conta própria. Por conta própria. Não foi um estímulo do governo, ele não fez nada, ele não fez nada de contato diplomático. Não, não. Tanto que em 1941, né, Quando a pesquisa começou a tomar um pouco mais de, de volume, de, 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 corpo, de importância né? de corpo, né? É... foi pessoal... em 39 então isso daí. É, foi em 39, foi em 39. Enquanto isso, cara, estava acontecendo coisas muito importantes na própria Inglaterra, tá? Como eu falei lá no começo, os ingleses tinham seu programa nuclear chamado de Tube Alloys. É. Tá? Ligas, ligas tubulares. E caras importantes estavam lá, entre eles o, o Rudolf Fritsch o Fritsch. Mas indo por outro caminho, eles Ou já estavam urânio é, e tudo eles, mais, sim, urânio. Tava. Tudo, tá, tava, ah. E eles estavam, assim, muito mais avançados que os americanos sim. muito mais avançados que os americanos. Tanto que o, o cara, o Fried, cara, ele, ele, ele eles estavam batendo cabeça nessa época porque eles achavam que uma bomba dessa necessitaria de toneladas de urânio para funcionar, entendeu? dado os, os resultados dos. Dos estudos de laboratório que o Fermi tinha feito, que a Meitner tinha feito, que o Han tinha feito na Alemanha. E aí, pela quantidade, né? Quantidade. Enfim, a só que, né? Eles, eles até falaram assim: ó, essa, essa bomba, ela só pode ser levada de navio. Ah, tá. Né? De navio, porque, enfim, é gigante é gigante. E o, o pessoal do, do, do da alta da alta cúpula né, do governo britânico, da Secretaria de Ciência lá, falava gente, isso é muito, isso é uma viagem sua, isso não vai acontecer nunca, que tonelada, como é que eu vou fazer isso funcionar? É. Porque realmente era muito, a reação, o número de, de, de átomos que realmente fissionavam baseado no tamanho da quantidade de urânio era pequeníssima. Até que... né Enriquecer o urânio. Né? Alguém, alguém atinou, alguém foi o próprio Bohr que falou o seguinte: sabe que tem uns 5 anos aí que um, tem um cientista, o nome dele eu esqueci aqui agora. É, ele descobriu um isótopo do urânio chamado Urânio-235, não 238. Né? E o urânio 235 é extremamente, Extremamente mais fissionável do que o 238. Dois... O 238 é o que acontece na natureza. Tipo, se você cavar o chão numa área rica em urânio, você vai achar urânio 238, minério de urânio. Né? E aí, quando. Só que existe ne... um isótopo, é, uma... é um tipo é um tipo diferente do mesmo elemento químico, né? É um tipo diferente que ocorre na ordem de 0,7%. Entendi. Não é nem 1% é 0.7%, é menos que 1%, 0.7%. E aí, como é, que vai, como é que você vai, separar esse negócio, tá? Porque é o mesmo elemento químico, né? é. Como você vai fazer separação química, por exemplo, você vai separar, de, separar ouro de, de, dos outros metais que os garimpeiros faz, né? É. Eles usam mercúrio ali para separar, Sim. separação química. É, são uma, são elementos diferentes. Dá para fazer simples. Mas é o mesmo elemento, como é que você vai separar? Mas enfim, o próprio Fritz, ele fez o seguinte, ele fez os cálculos dele e percebeu o seguinte. Cara, se a gente usar só urânio-235, a gente reduz a massa crítica da bomba. pra tipo uns 5 kg. Putz, só? Aí os caras, pô... Aí sim! Agora dá pra levar de avião! É. Agora ficou diferente. Cara, foi... É. Mas não, não sabiam ainda como separar. Não. ninguém Isso é uma coisa de doido. Tá. É, assim, eles estavam teorizando tudo. Entendi. Né? C. Aí, C, C, C. Só que isso deu um, deu um gás, né? Claro. Deu um gás. Tem um não caminho não né? Aí, Aí, na hora que os ingleses compartilharam esse conhecimento com os americanos, os caras. Ô, oh, ô, oh, oh, Já ficou mais, mais interessante. Nesse momento, né? É, porque você é. chega de navio como joga. É. Como é que cê, vai fazer isso? Você destrói o é. um navio e bica é. é. ele é. no porto. É, porque é? é. é a velocidade. É. Você vai entrar com esse navio lá. Aí aí nos Estados Unidos é que entram em ação, né, os, os, os processos de separação de urânio 235 para urânio 238, do 238 para 235, né? Eles constroem em Oak Ridge, no Tennessee, eles constroem um grande laboratório, né, com um prédio em formato de U. Você tá acha isso aí, ó, o laboratório ah, é? de Oak Ridge. É um prédio em formato de U. Ele tem uma volta assim, ó. Mas por causa de urânio ou nada Não, bem? não, não, não. Ah, tá. não. é nem por conta disso. É por conta do. É por conta do. Era como se fosse um acelerador, tá? Ah, tá. Eu, como eu, gente, eu, não me cobrem. Não me cobrem termos científicos da física perfeitamente, tá? Mas é o seguinte, é como se fosse um acelerador. Eles pulverizavam esse urânio e aí faziam essas partículas rodarem por, essa, por esse percurso. E no final aqui. Tinha, eles tinham que ajustar perfeitamente um orifíciozinho, assim, onde deveria passar, quer Porque o 235 é um pouquinho mais leve. Ele, ah. ele, ele faria uma... Ele faria uma, uma curva um pouquinho mais fechada. Enquanto oh. o 238 ele impactava aqui, o 235 impactava aqui. isso Só que isso é um processo extremamente lento. Extremamente lento. Né? E também houve uma descoberta nessa época também, né? O, os experimentos lá com, com a, a... Do Fermi, né? Com... E o derivado do Fermi também, com... Não, não é esse não, cara. Tenta colocar Manhattan Project... Isso parece Oak um U pra você, Paquito? Tu... Não, não. Não, não. <laughs> é só uma... É um, é um fecha parênteses. É. É. Ah, você baixar fotos, talvez fotos... Eu creio que esse prédio ainda exista, mas você baixar fotos preto e branco da época. É um prédio que dá uma volta... Os caras me chamando aqui é, o borde, eu... bo, borca aberta, né? Borca aberta. É... <laughs> aí eu sei que que é, foram descobertos, né, com, com, com as, a, a reação, né, do, do, do o princípio de funcionamento do reator, né? Que, é, o reator é o seguinte: você pega ali o, o urânio, né, o rico, enriquecido em 235, e aí você usa um mediador, né, para poder Diminuir a velocidade dos nêutrons. Quanto mais, neutro, quanto mais lentos forem esses nêutrons, você pode usar grafite, por exemplo, você pode usar água pesada, deutério, água pesada, que era um negócio que era fabricado somente na Noruega em grande quantidade. E os alemães capturaram a Noruega em 1940 e isso deu um problemaço, né? É, fomentou diversas ações de, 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 de guerrilha para sabotar essa, essa produção de água pesada, porque os caras sabiam que isso era um mediador. De, de reação nuclear. E os Estados Unidos usavam uma barra de grafite, né? O Fermi ele usava uma barra de grafite. Então, a barra de grafite diminui a velocidade dos nêutrons, fazendo com que eles tenham uma probabilidade maior de impactar o átomo. Entendi. Né? Então o, o, o Fermi conseguiu, em 1942, uma reação chamada reação controlada. Ele conseguiu, ele conseguiu fazer com que o, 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 o urânio ali ele, ele produzisse uma quantidade. De energia maior ou menor de acordo com a, com a modulação, né? O trailer do Oppenheimer, inclusive, mostra que eles chamavam de piles, né? literalmente pilhas Sim. em Chicago, é os primeiros reatores, e aí com essa, com essa ação dessa, dessa, dessa haste de grafite, você conseguia moderar aquilo. Né? Você conseguiria manter o, o urânio é, ativo, queimando ali, sem ele sair do controle vamos dizer, causar o famoso meltdown, né? que é o, o derretimento. Aí, aí, o que acontece? aí o que acontece? Foi descoberto que um subproduto disso aí, um subproduto disso aí, dessas reações aí, é, geravam outros dois elementos. Dois elementos que foram batizados de netúnio e... O quê? Qual que é o próximo? Ah, sei lá. Porra, urânio, netúnio... Ah! Manda aí. Netúnio. Man... Plutônio, pô. Ah, grande. É, eu ia falar Saturnio. Não, não, não. É, não, não, não. <laughs> o cara sabe a ordem dos planetas. <laughs> Exato. É. Urânio, Netuno e Plutônio. Entendeu? Então, o Plutônio 239 também é um elemento altamente fissionável. Mas, muito mais fácil de ser obtido do que a separação do Urânio 235. Entendi. Entendeu? Aí os caras falavam, porra, isso aqui é outra mudança de jogo aqui para o lado nosso. Vamos ter que começar a produzir esse urânio 23, esse Plutônio 239 em grande quantidade. Aí eles construíram uma, um reator gigantesco para produzir é, urânio 239 em Hanford, no estado de Washington. Às margens do rio Columbia, porque você precisa de água, enfim, para um reator. Aí produzindo Plutônio 239 lá em grande quantidade. Eu já falei de Oak Ridge, eu já falei de é, Hanford, né? Aí que entra nosso protagonista, tá? Nosso protagonista é o seguinte, é J. Robert Oppenheimer, Julius Robert Oppenheimer, filho de quê? Filho de judeus, é. filho de judeus e um judeu alemão, pai dele, né? É, e ele nasceu em Nova York, tá? E era um cara que, de novo, era um cara que provavelmente hoje estaria no espectro autista, porque tem aquele mesmo histórico do, do Turing, né? De, de ser de bullying, sofrer de bullying. E por isso mesmo é um sujeito que se enterra no conhecimento, ele se enterra nos livros, ele se interioriza, ele se, se, ele se torna um excêntrico, inclusive, porque o gosto dele não é só por física. Ele é um físico absurdamente bom, mas ele. Ele tem gostos por outras coisas, sobre ocultismo, ah, é? é línguas línguas antigas. Ele, ele aprende sânscrito, que é aquela língua original dos indianos, né? Sim. E ele aprende a ler os poemas indianos em sânscrito. Entendeu? Ah, é. Tanto que tem gente que fala assim, é, Oppenheimer era overeducated nesses assuntos, tipo sobreeducado, educado em demasia, né? De, demais, né? Para que isso? Mas ele ele gostava. Ele era um cara era diferente, né? É, só que para Oppenheimer entrar na história tem um outro elemento pivotal que é o General Leslie Groves. Leslie Groves na época que é interpretado pelo Matt Damon Matt, oh, Damon, Matt, Damon. Matt Damon, Matt Damon, no filme. Você Era... já viu o filme então? Não viu, não vi. Não vi, vi não vi. Mas é, é, tá lá a cara dele. Tá. Mas é, é o. o Tarefa amanhã, hein? É, o Seu General, paciente, o ajudar. O... <laughs> tem que ajudar. O... o General Leslie Groves, cara era aquele típico militar pragmático e carreirista tá? é um cara que entrou para o serviço de engenharia e demonstrou uma habilidade muito grande em construir obras né de grande porte em curto tempo e ele impressionou todo mundo com a construção do pentágono que foi ele foi o chefe ah, é? da obra né? o pentágono que ele entregou em 42 ele entregou o prédio em 1942. Pentágono tem cinco lados, porque são cinco armas nos Estados Unidos, cinco serviços, né? Exército, é, Marinha, Força Aérea do Exército, que já era considerado uma ponta independente, Fuzileiros Navais e Guarda Costeira. Então, cinco. Então, cinco lados do prédio, cada um para uma arma. Porque antes era, a secretaria era ali, a outra secretaria era ali, enfim, para desburocratizar, desburocratizar tudo isso, juntar num prédio só. E o Leslie Groves foi o cara que construiu o Pentágono, foi o cara que gerenciou a obra, entregou a obra em tempo recorde lá e ó oh, cara é bom, hein? Aí quando ele entregou e aí ele foi chamado ao, ao foi chamado lá à Casa Branca, né? E recebeu essa incumbência ultra secreta de gerenciar esse projeto Manhattan. Que digas de passagem ele não gostou. Por quê? porque ele teria que obrigatoriamente mexer com cientistas, ah. gente que ele não gostava, né? porque ele achava que era um bando de snob, Entendi. Né? Que assim... não, não entendia a ordem <risos> direito. se <laughs> né? submetia, <laughs> justamente. Então o, o, só que aí ele era coronel na época, ele falou, ó, oh, só que para eu para eu gerenciar isso aqui ninguém vai me respeitar como coronel não. Aí promoveram, ele é general. Tá. Né? Então ele ganhou uma estrela de general de, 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 de general de brigada, é, Brigadier General, né? É, de uma estrela. E aí ele, ele começou os primeiros. Isso já em 42, ali, meados de 42, né? junho e julho. Ele começou a procurar o pessoal da, né, do, do estado maior dele. Como é que eu vou organizar isso aqui? Como é que eu vou organizar isso aqui? E aí, ele foi conversar com um cientista, com o outro, com o outro. E nos Estados Unidos, naquela época, que já era uma potência científica, com muitos ganhadores de prêmio Nobel, ele ele percebeu aquela atitude, né? Tipo assim, o cara conversar com ele como se ele fosse um idiota. Sim. Né? Falar com ele. E ele odiava isso, ele odiava essa atitude do, do Vannevar Bush, do, do, desses caras todos, né? Do, é, que eram. Que eram altamente é, é, acadêmicos. Ele odiava essa atitude. Não gostava nem um pouco. Até que ele conversou com um sujeito que era também igualmente inteligente, mas que sentou com ele e conseguiu explicar para ele as coisas. Só porque ele sabia explicar. Quem era esse sujeito? Robert Oppenheimer. Ah. Entendeu? Então foi o Robert Oppenheimer. O único cara que ele falou assim. Esse cara traduz para mim as Tá, palavras. esse cara traduz para mim. Eu preciso dele para poder conversar com esses outros dessas lutas daqui. Ah. Que eu não quero saber desses caras. quero a <laughs> distância desses, entendeu? Então eu preciso de um cara para fazer essa ponte. Então, o, o, o Oppenheimer, cara, é, ele tinha inclusive um, um histórico reprovável pelo FBI. Como assim? Porque ele era um cara muito envolvido com organizações de esquerda, inclusive barra comunista dos olha. Estados Unidos. Tá? Ele, ele tinha alguns amigos. Eu creio que ele nunca foi membro do Partido Comunista, mas ele, ele tinha um histórico um histórico de envolvimento com essa galera. O que, que o Bolsonaro achava dele, Paquito? <laughs> Vagabundo comunista! <laughs> é. Pô, não hum. sabia disso, então. É. Tinha esse, esse lado, os caras meio que vigiavam ele também, então Sim. tava de olho. A ex-mulher dele, inclusive, era membro era membro do partido. Então, aí, cara, o Groves teve que vencer o, o, o J. Edgar Hoover, né que era o, o, o chefe do FBI na época, para nomear o Oppenheimer como chefe do negócio, como gerente do negócio, porque ele não tinha credencial para isso. Ele, tipo, esse cara é, tem altas chances de vazar esses segredos para os soviéticos. Eu preciso dele, eu preciso dele. Tá, venceu a resistência. E o Oppenheimer era um cara que já tinha vi vivido muito tempo ali na região do Novo México. Ele tinha uma, uma ou era o irmão dele, eu não sei, tinha uma fazenda naquela área, aquelas rancho, ranchão, sei. E aí ele falou: Eu acho que o lugar ideal é naquela região do Novo México ali. Bora pra lá? Vamos. Aí chegou lá, achou uma região aqui interessante, porque é fechada aqui, tem essas montanhas aqui, tem um vale aqui, acho que aqui bem isolado, não chega ninguém. Chama Los Álamos. Povoadozinho de nada. Né? Tinha uma escolinha ali, e aí eu sei que quando selecionou, e aí o Leslie Groves tinha basicamente um cheque em branco para poder comprar a terra e desapropriar e tirar todo mundo que precisasse. Vamos construir o um laboratório aqui? Vamos! o Oppenheimer falou o seguinte. Esses caras que você está querendo trabalhar não são militares. Eles não estão acostumados a ficar recebendo ordem. E se você começar a dar ordem para eles como se eles fossem militares, isso vai ser contraproducente. Sabe como é que nós vamos convencer esses caras a dar o máximo deles? Nós vamos ter que trazer a família deles para cá. E para você trazer a família deles para cá, você precisa de dar uma estrutura completa de família. Ou seja, você vai ter que construir uma cidade. Mano. E aí, ele construiu a cidade. Foram constru Foi construído em meses. Igreja, supermercado, escola. Enfim, escola. Porra toda. Construiu. E aí, é, no começo de 43, o negócio começou a funcionar duro, realmente. Começou a funcionar seriamente. Né? É... Aí eles, eles é, começaram a pensar começaram a pensar em um design né priorizando a questão da arma de plutônio porque enfim o material era muito mais fissionável quer dizer muito mais fissionável não desculpa muito mais fácil de ser obtido o plutônio né? eles é, começaram a priorizar isso aí só que um dos caras lá que eu esqueci o nome agora quem foi Fez uns cálculos. Fez uns cálculos. E percebeu que, no tipo de design que eles. Procura, por gentileza, aí, Paquito. Procura, por gentileza, uma, a bomba Thin Man, homem magro. É... Eles perceberam que é o seguinte: o que, a tentativa que eles estavam fazendo nessa época era de juntar dois corpos de massa crítica em alta velocidade dentro de uma arma que se chamava de gun type, que era como se fosse uma arma disparada aqui e chocar com isso aqui. Pum! Chocar com isso aqui e... Pro... Aí, ó. O que, que é isso? É, esse, esse é o design da, da Thin Man. É o primeiro tipo de, de, de arma nuclear que foi teorizado, né? foi foi O projeto foi oficialmente adotado do projeto Manhattan, Tá. Eu não expliquei o negócio do Manhattan, né? Porque, é. porque literalmente é o seguinte: o projeto ele começou a rodar em 1942, num escritório em Manhattan. Ah, por isso? É, aí tinha um andar lá de um prédio lá que os caras estavam trabalhando lá, né? Inclusive, foi nesse escritório aí que um dia chegou o, o gerente da Mina Belga, né? Chegou o gerente da Mina Belga, e os, os, o pessoal responsável pelo projeto tava: Meu Deus do céu, onde é que eu vou arrumar? X toneladas, X mil toneladas, centenas de toneladas de mil urânio. urânio. Aí o cara falou, por acaso tá ali no porto, tem meses já, é meu. O cara mandou. É. <laughs> ah, foi... ah, tá, entendi. Então, esse urânio que começou o, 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 processo, o processo todo, estava estacionado no porto de, de, de Nova York, sem conhecimento de ninguém. Cara. Né? O urânio belga. Né? Entendi. Então. O, o... o projeto Manhattan ele ganha esse nome por conta disso. Porque o escritório era lá, central, né? Depois ele foi puff, pulverizado. Mas enfim, isso aí foi o primeiro design. Até que um dos caras, que eu esqueci o nome agora, fez uns cálculos lá e assim, no final de 43 ele deu essa má notícia. ó oh, É o seguinte. A velocidade dos, dos nêutrons pode não ser alta o suficiente ou não ser baixa o suficiente. Me desculpa, Guilherme. Não é adequada. Sim. Não vai funcionar. Nossa. E aí mostrou para o restante dos caras, os caras fizeram os próprios cálculos lá e falaram: realmente ele está certo. Não vai funcionar. Ai porra, e agora o que vai fazer? Aí o, o Oppenheimer falou: preciso de reforços. Chamou o grupo de cientistas ingleses que estava ainda na Inglaterra e foram para os Estados Unidos para reforçar lá. Entre eles, um alemão um alemão que veio junto, refugiado também, chamado Klaus Fuchs, tem um papel grande a desempenhar depois. <laughs> é, vale a pena a gente também dizer para o pessoal que assiste podcast, creio que vai ser interessante, que um dos jovens talentos que trabalhou no projeto Manhattan foi um físico chamado Richard Feynman, né? é, é o cara que é o ídolo do Sheldon Cooper do Big Bang Theory. Sim. né? Em diversos episódios, ele menciona o Richard Feynman. Né? Ele sonha, o oh, Dr. Feynman. E o Dr. O Feynman, ele ficou muito famoso pela última atuação dele, que foi na, na comissão que investigou o acidente do ônibus espacial Challenger. É. Né? Ele que descobriu a razão pela qual o Challenger explodiu, né? que foi os anéis de vedação que tinham congelado. Ele morreu meses depois de ter publicado isso. Mas, enfim, o... o, o... O Feynman tinha 23 anos na época, né? ele, ele era bastante jovem e foi colocado no projeto Manhattan, porque tinha um, tinha um histórico assim, fenomenal, né? acadêmico fenomenal, era um, realmente um talento precoce. E o Feynman, ele, ele se divertia, né? no tempo de ociosidade dele lá, ele se divertia quebrando a combinação dos cofres, os Colegas, né? Dos cadeados, os colegas assim ele, ele tentava descobrir com base nas, nas combinações possíveis. O Pessoal usava tipo aniversário Sim. ou usava constantes físicas para poder colocar no, nos cadeados. Ele, ele descobria isso, ele ia, pá, quebrava, pai quebrava. Os... Não é possível que você fez aí. O e ele era muito amigo do Klaus Fuchs, né? O caso, o Klaus Fuchs tinha um, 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 um que é esse alemão que eu falei que veio de reforço. O Klaus Fuchs tinha um, um carro. Que o Feynman pegava emprestado para visitar a esposa dele, que era paciente terminal de tuberculose, né? lá perto em Albuquerque. Os dois eram muito amigos. Tanto que uma investigação interna do FBI sobre eh, vazamento, possíveis vazamentos de dados do Projeto Manhattan, o Fuchs, disse que o Feynman era um possível espião. Por conta dessas saídas regulares dele e esse hábito de ficar quebrando o código né, dos, dos, dos cadeados lá. Quem era o espião? Quem? O Fuchs. <laughs> ele era comunista. Cara. Ele foi o principal vazador. Tinha uma outra mina lá, mas ele era o principal vazador de dados do projeto Manhattan para a União Soviética. Pô. Klaus Fuchs. Tá então. É... O que aconteceu foi o seguinte. Foi então trocado o projeto disso aí, do Thin Man, tá. pelo Fat Man. Aí busca pra gente, por gentileza, aí então, Fat Man, se possível aberta, tá? Aberta possível, é? Ah, é, o quê? Se possível, mostrando Aí, cara, foi um polaco, um cara, na verdade, de, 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 de ascendência polaca, chamado George Kostiakowski, que foi o cara que, que propôs esse novo, na, essa aí é essa aí é, é, essa é a, Fat essa é sim, é, tá certo, tá certo. É o núcleo ali, tá? É porque ela já tem uma casca aerodinâmica aí, mas o que conta mesmo é essa laranja aí, ó. Tá. Tá? Então, o que que acontece? A ogiva é isso. A algiva tá ali no meio, tá vendo? polônio, berílio, nichêto, ali tem o um, urânio, dois urânio, dois três, ó, a plutônio. A esfera de plutônio com o urânio no meio ali, tá vendo? É o o, o esfera de plutônio. Eles chamam isso de lentes explosivas, esses gomos laranjas aí, ó. lentes explosivas. São explosivos que são moldados milimetricamente numa forma precisa para poder formar esse isolamento inteirinho ao redor do, da massa crítica de plutônio que você está vendo ali, ó, tá? lá no meio. E esses explosivos devem detonar exatamente no mesmo instante para fazer uma Implosão, é pressionar por todos os lados essa esfera de plutônio para ela fissionar. Entendi. Ela vai, ela vai pressionar isso e vai causar a, a fissão. Né? Aí a fissão, como a gente falou, é o que? Esse nêutron que desestabiliza um núcleo, que gera mais nêutrons, que desestabiliza outro núcleo, que mais nêutrons, a reação em cadeia descontrolada. Não existe um moderador aí. Não existe. É, não existe grafite, não existe água pesada. E o enriquecimento está acima de 95%. Enriquecimento é você criar uma massa somente com aquele isótopo que é fissionável. Né? Para gerar energia nuclear, por exemplo, você enriquece o urânio 238 em cerca de 30% de 235. Aquela massa de 1 um kg de 238 tem que ter 30%, 300 gramas de... 235. você gerar energia nuclear. Aí você modera com água, você modera com grafite. É entendeu? Mas para você fazer uma arma. Que hoje a, a Agência Internacional de Energia Atômica vigia todo mundo, inclusive o Brasil, né? Para ninguém enriquecer nada acima de 30%. Aí se você enriquece isso acima de 90%, você já gera a famosa massa crítica festicional. Tá? Então o... o. o esse invólucro com esses, essas lentes explosivas, isso. Você imagina isso ser feito nos anos 40. O maquinário e a precisão do maquinário necessários para fazer isso acontecer sincronizado, que nenhum pode falar, mas sincronizado, mesmo instante, isso tem que implodir tem que implodir essa esfera de, de plutônio. Então, esse foi o, o, o design que o Kostiakovsky criou. né? E foi isso. Você vê no trailer, inclusive, a, a esfera... Está tá atrás, tá atrás do Oppenheimer no, no, no cartaz? Coloca para a gente. Está coloca... de... é, é, atrás do Oppenheimer no cartaz. Eu eu a foto do Oppenheimer também. É, é. É, o... Aquela esfera que está atrás dele, ela é isso aí. É o, é o design do Kostiakowsky. Então, o, o... Isso aí é o que foi... Ficou pronto, na verdade, só em julho de 45. Aí, ó, a esfera lá aí. Nossa, tá vendo? Então é, é o que ficou pronto em julho de 1945. É, e aí como é que a gente sabe? Como é que a gente sabe medir o potencial destrutivo no arma dessa? Né? Era assim, era. O Oppenheimer não sabia dizer. Os físicos não sabiam dizer. E aí é importante eu dizer o seguinte: Oppenheimer foi um grande gerente. Ele foi um gerente. E, não saiu da cabeça dele isso aí. Isso ainda saiu da cabeça de um aglomerado de pessoas muito inteligentes, muito capazes, né? que tinham ao seu dispor basicamente qualquer insumo que eles quisessem. Né? Então, esse, o, é o esse é o Oppenheimer. Tá? Então, o Oppenheimer gerenciou isso tudo. Ele não seria capaz de criar isso sozinho. Ele não foi. Ele não, gerou, ele não criou isso sozinho. Então. Mas ele foi importante porque ele foi o cara que botou tanto que dizem né é, é, os relatos dizem o seguinte Oppenheimer é como se fosse uma grande abelha ele estava em todo lugar todo lugar que acontecia alguma coisa ele estava junto ele estava conferindo ele estava aprovando enfim ele não parava mas ele não é o pai assim sozinho do negócio ele é um gerente aí é, para se medir o potencial o Leslie Groves ficou preocupado e, e como e isso aí gente qual que é o poder destrutivo desse negócio? Quando fechou... É. Fechou a quantidade de, de plutônio, fechou o design da bomba, mandou construir, o Leslie Grove fez uma reunião. E aí? Qual que é o poder destrutivo disso? Aí os caras... Eu <laughs> acho! Ó, eu vou, não sei. Aí ele... Pô, me fala o que, que você acha, então. Cara, ó, eu acho, acho, tá? Que vai, por exemplo, de... Vamos colocar a unidade. Eu não sei que unidade que eles usaram. Ó, pode ser um... Ou pode ser 100. <laughs> aí. Parece aí quando eu peço a problema. opinião de alguma coisa pro Paquito. É. Pode ser qualquer coisa, é, é, é qualquer né? Qualquer coisa. <laughs> pode ser que sim, pode ser que não. Muito é. provavelmente, talvez. <risos> é. <laughs> Exatamente. Foi, Foi mais ou menos é. isso que os caras é. falaram, né? Justo. Mais ou menos isso.